Bem, vamos para a nossa terceira parte. Essa terceira parte eu vou perguntar ao vivo pro Raga. Raga, você acha melhor essa terceira parte aqui a gente fazer corrida, a gente falar de todas Não, elas de faz uma uma por vez? uma. Faz uma Então por podemos. uma. Ah, então beleza, então. Então vamos lá. Essa terceira parte é de lançamentos de RPG que rolaram do Trujo versão Prime. E o primeiro de todos é os cartãozinhos Lampião na mão. De Jorge Valpassos pela Lampião Games Studio, na área do Coisinha Verde. Os jogos foram Aventuras Fantasiosas, Intrigas Sombrias, Vidas Sintéticas, Hordas Carniceiras, Ruínas Esquecidas, Além do Cataclisma, A Liga Lendária, que inclusive está em FC junto com Patos da Vizinhança no Alimantia Sama 4. O link vai estar aqui na descrição. Conclave de Anticristo, que vem em modo panfleto. O Casarão Bizarro e Atenção, que foi também em modo panfleto, que estiveram no FC passado, do Alimentia Sama, volume 3. Inclusive, na área que ele colocou tantos cartões e seus livros pela VEC, Lições em Rubro e Roxo, ele colocou na quantia pague quanto quiser, com a seguinte plaquinha: conheça nossos jogos. Converse com a gente, dê o seu preço e pague quanto desejar. Isso mesmo. A produção do coletivo Games Studio lida com todo o processo criativo, com nossos ideais, com nossos valores e práticas lúdicas. Mantenha a chama acesa do Lampião compartilhando narrativas em jogo. Nesse momento que ele colocou essa plaquinha, o Thiago ele chegou e falou assim: caraca, eu vou ter um tosto, velho. Ele foi lá. Cadê o missão escapadora? Daqui, daqui, ó. Toma. Esse cara foi muito louco. E, assim, como eu já falei antes, a hospitalidade deles foi muito sensacional. Diego, o que você acha desse lançamento, cara? Ai, eu assim, eu não conheço, né, todos os que estão aqui. Eu já tinha ouvido falar dessas ruínas esquecidas, e teve até um lá que ele falou, falaram lá no, na premiação do Goblin de Ouro, que mexe com uma questão de horror psicológico e terror, e que pretendendo procurar a respeito. Mas desses da Coisinha Verde, sinceramente, eu falo aqui para vocês, o RPG não tá aqui na lista, né? Mas o RPG que mais me chamou a atenção, que já passou do financiamento coletivo e que ficou à venda, foi esse Inferno, né? É Glória. Esse RPG me chamou muita atenção, muito, porque o que acontece? Ele não é um RPG que vem com cenário, não sei se vocês conhecem ele, né? Sim. Ele é um RPG que ele é muito interessante porque a proposta dele é te dar estrutura para fazer um RPG apocalíptico, certo? Nossa, isso eu achei assim uma sacada assim, nunca tinha visto, nunca, nunca, nunca. Isso quer dizer que o material deles pode servir de interseção para outros jogos. Vocês compreendem? Eu posso montar a estrutura do que eu quero ser com um cenário apocalíptico. E eu posso usar essa estrutura em outros jogos. Eu falei isso com eles lá e eles disseram: ah, isso é uma proposta assim, muito interessante, né? É claro que eles apresentam um pré-cenário lá que você pode usar no jogo. Mas a ideia de você pegar aquilo e apresentar para em outros jogos, por exemplo, usar em outros jogos, eu achei assim fenomenal. Agora, dessa lista mesmo de RPG, eu confesso que eu preciso ainda conhecer mais ela, né? Eu vou pegar, inclusive eu tenho aqui, o Rodrigo chegou a me mandar, eu vou dar uma procurada. Alguns aqui já me chamam a atenção logo de cara, né? Como esse aqui, com Clave de Cristo, Casarão Bizarro e tal. Vou dar uma olhada sobre isso. Beleza, Raga com você. Vamos lá. Bom, galera, o que o Valpassos fez lá no Diversão Offline, que é o Lampião na Mão, é meio que uma continuação da filosofia de busca de remuneração dos trabalhos que o Jorge faz e a galera da Lampião. Ele já comentou isso várias vezes no, nos canais que ele visita. Ele comentou lá no do Luiz Cláudio, comentou no do Thiago Jungues, também no do Enzo, que eu acompanho os três canais. Ele comenta que ele está numa fase de ofertar,
o trabalho que ele produz. Está tudo disponível, tanto na página da Lampião, como, por exemplo, se você entrar agora no Alimente a Chama, volume 4, está lá o link para fazer download sem pagar nada dos dois jogos que estão em campanha de financiamento coletivo. E aí você pergunta, então para que essa campanha, Raga? É para você ajudar. Você paga o quanto você quiser. E o que você der, com certeza vai ser revertido para outros trabalhos que o Jorge produz e a Lampião também. Que, gente, esse homem produz jogo a rodo. E não é um jogo qualquer. Os jogos que ele faz têm o coração dele. Sai coisa legal, sai coisa bacana, sensível. Então, ele só fez dar continuidade a essa ação, esse movimento dele, produzindo esse movimento lá dentro do Diversão Offline. Deixo meus parabéns ao Jorge, tenho admiração enorme pelo trabalho e atuação dele. Vai lá, Lucas. Beleza. Antes eu posso só falar uma coisinha do Inferno. Eu fui hoje pegar, fui tirar a foto do Inferno, eu comprei a caixa. Na caixa, cara, tinha tanta coisa, tinha tanto panfleto, tinha tanto. Eu falei, caraca, velho, eu tive que usar a mesa toda, ainda faltou espaço. E, Lucas, tu viu os materiais que eles fazem? Nossa, é assim, um material muito. O suplemento como é o nome disso? É um panfleto. O suplemento deles. Mano, incrível isso. Simplesmente incrível. Eu falei para eles, eu falei para os dois autores lá: olha, é o seguinte, eu espero que vocês não abandonem esse projeto. Sério, eu espero que vocês façam igual o Mundo das Trevas, façam tipo uma linha, sabe? Uma linha. E eles dizem que pretendem lançar mais suplementos, sabe, Lucas e Rodrigo, no formato panfleto. Eles lançaram seis. Eu adquiri, né, todo o material. Só que assim, aquilo ali me gerou uma fome, assim. Eu falei, nossa, isso aqui é muito bem feito, é maravilhoso.